ॐ ह्रीं अश्विना नमः. Esse Siddhanta que a gente vai falar hoje, ele está relacionado, no nível que a gente está conversando aqui hoje, à questão das incompatibilidades alimentares. Ok? Então, o nome dele é Satmiya. Ah, Satmiya. Quando lê junto, o Satmiya, o A do final, vai juntar do A Satmiya do final e vai ficar Satmiya, Satmiya. Mas ele, em duas palavras, é Satmiya e Asatmia. Satmia aqui, para o que a gente está estudando neste instante, é a capacidade do Ayurveda compreender por que que tem pessoas que fazem coisas que em teoria é muito errado e por que que não dá errado. Ok? Contar uma coisa que não é exatamente do Ayurveda, mas é do Jyotish, mas faz parte. Estava lendo um livro, eu acho que é do Robert Wolboda, porque só ele tem essas coisas esquisitas. Ele estava falando esse livro daqui, o Light on Relationships, que é um de Jyotish que eu estava estudando, etc. E aí ele estava contando, vocês lembram do Batman e da venenosa, era venenosa, Vocês conhecem essa música da Rita Lee? Então, existe na cultura da Índia, historicamente, né? Um tratamento que você faz com crianças bem jovens, que você ao longo do tempo você vai dando veneno para essas crianças numa dose bem baixa. E ao longo do tempo você vai dando e vai aumentando a quantidade de veneno. Ok? Eu estou falando veneno, tá? E ao longo do tempo essa criança vai crescendo e ela vai tomando mais veneno. Mais veneno. Mais veneno, mais veneno. Até o ponto em que a saliva dessa virgem, vamos colocar assim, fica tão venenosa que um beijo dela pode matar. Que é o conceito lá do Batman. Vocês lembram desse personagem? Ou eu estou falando uma coisa muito de menino? O nome disso em sânscrito é Vishya, que é veneno, Kanya, que seria ou virgem ou mulher, dependendo do contexto. Ok? Então, isso era criado por alguns reis para dar de presente para outros reis para matar outros reis. Ok? Você vê como o mundo do Ayurveda, ele é um pouco louco. Isso é um exemplo bastante extremo do conceito de Satmiya e Asatmiya. Ok? Então, se você eventualmente come, sei lá, desde várias gerações, melancia com iogurte no café da manhã, e a tua pele está saudável, tua digestão está saudável e etc. E é só aquela população que consegue fazer isso, outras populações não conseguem. É porque ao longo do tempo, aquela população aprendeu a digerir tomate, que é um negócio tóxico. Aprendeu a digerir berinjela, que é um negócio tóxico. Todas as solanáceas, em algum grau, são coisas tóxicas que ao longo do tempo, determinadas populações foram aprendendo a digerir. Ok? E isso transformou aqueles grupos menos sensíveis à intolerância à lactose, menos sensíveis à intolerância à glúten, menos sensíveis à intolerância ao que vocês quiserem. Ok? E vai existir um outro contexto do Satmiya, Satmiya que a gente vai ver em relação ao processo de diagnose, que não é o que a gente está falando agora. Mas para um nível de alimentação que não é um nível de tratamento, de chikitsa, esse conceito de satmia e asatmia, ele é fundamental para a gente ter uma pergunta quando a pessoa está fazendo uma incompatibilidade alimentar, um virodhara. Se aquela pessoa ela está comendo iogurte todo dia de noite, suponha que é uma das frases clássicas do Ayurveda, ok? E o cocô dela está de boa, a pele dela está de boa, a saúde dela está de boa. Pelo conceito de adaptabilidade, aquela fisiologia ou aquele grupo de pessoas, aquela etnia, você pode chamar, sei lá, ele aprendeu a ter uma maior capacidade de digestão daquilo dali do que da média. Ok? Então, por exemplo, a quantidade de chá verde que uma população japonesa, sei lá, toma,
É diferente do que você tomar a mesma quantidade de chá verde que no Japão toma. Ok? A quantidade de soja que uma população chinesa come é diferente de uma quantidade de ghee que uma população indiana tende a comer. E assim vai. Ok? Então, no geral, no Ayurveda, a gente vai ter contextos de dificuldade de digerir algo. Mas tem uma frase que eu não sei se é no Charak, que ele fala assim: um Agni de um esportista, de uma pessoa que está acostumada a fazer muita atividade física, ou Agni de peão, ele destrói todos os virudas aharas, ou seja, todas as incompatibilidades alimentares. Porque no fundo, no fundo, o que a gente chama de incompatibilidade alimentar não é uma boa tradução. A gente deveria botar isso como barreiras digestivas, problematizadores ao processo de digestão. E não exatamente como. Quem vai determinar se é uma incompatibilidade alimentar ou não é o teu Agni e não a comida. Ok? Se ele estiver mais forte do que aquela lenha ali, ele vai subir o Everest e deu conta. Se o Everest estiver maior do que aquele Agni ali, ele vai soterrar a pessoa e matar a digestão da pessoa. Ok? Então, esse Siddhanta, Satmiya, é para a gente conseguir personalizar o que cada pessoa tem como especificidade e idiosincrasia digestiva. Vocês conhecem essa palavra? Idiosincrasia, eu acho que é assim. Eu nunca sei. Ela é exatamente algumas particularidades que aquele corpo ou que aquela população tem que fogem à regra geral, mas conseguem ser entendidas dentro da regra, porque o Ayurveda tem essa ferramenta do Satmiya, para conseguir entender por que que determinadas pessoas aquilo não dá pau, por que que a princípio aquilo é errado e não dá errado, por que que aquilo é errado em abstrato e em particular aquilo não está, digamos, sendo errado de um ponto de vista do Agni, porque a gente vai avaliar o errado e o certo não a partir de uma teoria e de um conceito, a gente vai avaliar isso a partir do cocô da pessoa e da digestão da pessoa. Ok? Então, por exemplo, esse tema ele é muito válido também, não só de um ponto de vista alimentar, para suponha uma pessoa que trabalhou a vida inteira de noite. Ok? E ela é saudável. Viveu 100 anos. Ok? E jantava todo dia meia-noite. Jantava, almoçava, né? Que seja. Como é que você explica que aquela pessoa é saudável? Você explica. Porque o corpo conseguiu, no geral não consegue, mas aquele corpo conseguiu entrar um ponto de equilíbrio fisiológico, que as coisas que no geral dão errado para todo mundo, aquele sistema aprendeu a lidar com aquela dificuldade e aprendeu a zerar o efeito negativo daquilo. Ok? Então o cara lá, o peão que vira cimento 5 horas por dia, trabalha em construção e etc., e come o arroz, feijão, bife, batata frita e farofa, tudo misturado. Deita depois, nem deita sobre o lado esquerdo, deita sobre o lado direito. E passa meia hora ali dormindo, etc. Chega em casa, bate um outro prato desse, deita de novo e dorme, etc. Para eu ver, a chance disso dar certo é baixa. Mas, se o cocô dele está de boa, se a digestão dele está de boa, se a pele dele está de boa, aquilo deixa de ser um viruda. Viruda é aquilo que perturba. Ok? Então é importante a gente sair dessa caixinha das incompatibilidades alimentares como uma coisa fechada e entender que a gente tem que saber olhar quais são os sinais fisiológicos de que está ocorrendo um Viruddhahara. E não quais são as coisas que dão Viruddhahara. Essas coisas que dão Viruddhahara ajudam a gente a pesquisar. Aí ela fala assim: ah, mas eu tomo iogurte todo dia de noite. E a pele dele tá uma bosta, o Ayurveda já disse que isso, no geral, vai dar ruim. Aí você tira aquele iogurte de noite, passa para 4, 5 da tarde e a pele da pessoa fica melhor, o Ayurveda consegue entender por que que aquele Viruddhahara estava perturbando o sistema da pessoa. Ok? Mas o Viruddhahara não é tomar o iogurte de noite, é o efeito que o iogurte causa, no geral, se você ficar tomando todo dia de noite. Ok? Certo? Aí a pessoa fala para você assim: ah, essa ordem da alimentação Ayurveda para mim não importa nada, eu como tudo pirão mesmo,
E para mim cai super bem, não fico pesado, não fico com gases, fico cheio de energia, fico feliz. Se eu como nessa ordem, dá tudo errado, eu fico ansioso, eu não me sinto bem e tal. Para aquela pessoa, comer daquela forma, pirão, é adequado, é satmia. Comer na ordem da alimentação Ayurveda, que a gente já cansou de falar aqui, é a satmia. Então, o conceito de satmia e a satmia siddhanta no Ayurveda ajuda a gente a ligar o microscópio, enxergar aquela pessoa na nossa frente, única e exclusivamente a partir do resultado fisiológico que está saindo daquele sistema. Quais são esses resultados fisiológicos que a gente sempre vai olhar? Como está a qualidade da digestão? Como está a qualidade da excreção e como está a qualidade da pele? Que eu costumo falar, se você vive que nem morcego, dorme de cabeça para baixo, come churrasco meia-noite e faz cocô uma vez por semana, e a tua pele está saudável, a tua digestão está saudável, a tua evacuação está saudável, cara, paciência. Aquilo é satimia para você. A chance disso acontecer é baixíssima. Ok? Mas é menos uma ideia de Ayurveda do que você tem que seguir a regra, e mais uma ideia de Ayurveda que você tem um siddhanta, você tem um fundamento, você tem um princípio para, no meio daquela situação onde estão jogando ovo em cima de você, onde estão jogando saco de xixi em cima de você, etc. e tal, farinha em cima de você, você tá ninja ali com os teus siddhantas. E aquela ovada que era para cair em cima de você caiu atrás de você. Ou seja, as situações que são esquisitas no meio do dia a dia, se você não tiver esses princípios, esses fundamentos, esses siddhantas firmes dentro de você, na hora que a situação sair do geral e ir para o particular, para o excepcional, para o fora da regra, você vai escorregar. Porque o Ayurveda tem uma regra bem delineada e ele tem como operar em situações de fora da regra. Ok? E esse satmiya, satmiya, siddhanta, ele é muito importante para você aprender a saber quando aquela exceção não é uma exceção problemática. Quando o princípio da Agni não está perturbado e o princípio da nutrição dos dhatus não está perturbado. Se você tem uma digestão adequada e teus dhatus estão saudáveis, você pode estar fazendo o que for, você pode estar vivendo de luz, você pode comer churrascaria 24 horas por dia. Não importa. Não importa qual é a tua prakriti, não importa qual é a tua vata pitikafa, só importa no Ayurveda para você estar saudável se seus dhatus estão funcionando adequadamente. Pelo menos no nível fisiológico que a gente está conversando, depois a gente vai para a parte mental. Mas para o nível que a gente está conversando é, se Vata Pitikafa está harmonioso, se teu Agni está harmonioso, se as suas excretas estão saindo adequadamente, você está saudável. Ponto. Ok? E isso é o grande princípio que quando a gente vai avaliar uma situação em específico, assim, em particular, você fala, putz, será que eventualmente a alface no final da refeição da pessoa tá sendo bom? Aí você vê que o cocô dela tá super duro, etc. Você fala, não, põe um vinagre aí, como a gente estava conversando antes, porque por mais que essa alface esteja no final da refeição, ou que seja uma couve cozida, seja, isso ainda está agravando muito o teu vata, você precisa jogar mais ácido ali. É um Ayurveda muito direcionado à performance fisiológica. Entender que todas essas regras que a gente tem, todas essas orientações, e pode isso, não pode isso, aquilo, etc., é para alcançar um resultado. Esse resultado ele é muito simples. Tua fome tem que estar direita, tua digestão tem que estar direita, tua evacuação tem que estar direita. E no geral, a evacuação direita no Ayurveda vai implicar em pelo menos uma evacuação de qualidade por dia. No geral, pode ser que tenham exceções, mas no geral isso é bastante válido. E que seus tecidos, os seus dhatus, têm que estar sendo nutridos adequadamente. Ok? Então, para um indiano que chega aqui e fica comendo cuscuz de milho e fica com azia e diz que é pesado, o cuscuz de milho, que foi um caso que aconteceu de um professor que veio aqui da gente, para ele não tem satmi de digerir milho. Entende? Então, para ele, o cuscuz é pesado. Para uma outra pessoa que mora no Nordeste e está acostumada a comer cuscuz de milho todo dia, aquilo é super leve. Conseguiram enxergar um pouco desse conceito de particularização do processo fisiológico de cada pessoa através desse Siddhanta. Legal? Curtiu? Sim? Ótimo. Ele é bem importante. Vamos que vamos. Om Gam Garnapataye Namaha Sharanam Ganesh. Quer receber nossas notificações gratuitamente?
Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari om.